Este programa é livre para todos os públicos. Canção Nova, sorrindo pra vida. Bom dia, bom dia. Sexta-feira, dia 21 de outubro. Vamos chegando até a sua casa. Estamos aqui na Central de Jornalismo Canção Nova, nos estúdios da nossa TV Canção Nova. Deus abençoe você que está se preparando para vir para a Cachoeira Paulista. Começamos já ontem o nosso acampamento de cura e libertação. Um abraço a todos os peregrinos que estão chegando. Você que vai acompanhar de casa, graças aos sócios da Canção Nova. Canção Nova vai estar transmitindo esse evento e toda a programação preparada para você para este final de semana. A gente recebe com carinho Márcio Mendes, que já separou a palavra para a gente. Opa, bom dia, Márcio. Já estamos aqui, graças a Deus. Tudo bem, Paula? Tudo bem, meu irmão. E você? Tudo ótimo. Bom dia para todos. Bom dia a você que começa conosco, já aqui no Sorrindo para a Vida, acampamento de cura e libertação, que estará se realizando. Já começou ontem, né? Já começou ontem, mas se intensifica no dia de hoje, no sábado e no domingo. Um acampamento maravilhoso, há muito tempo esperado por tantas pessoas que já vão povoando aqui a Chácara de Santa Cruz. A gente fala Chácara de Santa Cruz, é o espaço onde a Canção Nova se estabelece em Cachoeira Paulista, porque são dimensões de uma chácara. Verdade. Não é? E tem esse nome porque foi consagrada a Deus pela Santa Cruz de Nosso Senhor Jesus Cristo. Já cheia de gente. Paula estava contando aqui o desafio para chegar no Sorrindo para a Vida hoje. Estou até assim, ó, meio encalorada, eu com a Val, porque ficamos travadas, né? A palavra foi essa, Márcio. É. Entre um ônibus, os carros, os peregrinos, eu consegui chegar aqui no estúdio, né? Pois é, mas a gente conta isso para você saber que dá tempo de você chegar e fazer, talvez, o melhor retiro da sua vida. Muito importante. Talvez o seu encontro espiritual com Deus, que há tanto tempo você necessitava, e que será resposta prática, concreta, para as questões que você tanto tem apresentado ao Senhor em oração. Às vezes Deus espera um momento de graça como esse, para realizar a sua obra de uma forma, olha, profunda na nossa vida. Se você nunca fez um encontro como esse, está na hora de fazer. Vale apenas investir em você, né? Vale, e lhe digo, totalmente gratuito, é só você chegar. O sócio da Canção Nova está patrocinando, né, Márcio? É, todos aqueles que ajudam a Canção Nova promovem a evangelização. E graças ao apoio dos sócios evangelizadores, é que a Canção Nova pode fazer encontros como esse para todos. Márcio, tem taxa de inscrição? Não. É aberto, você pode ver, para um dos melhores ou talvez o melhor encontro, retiro que você já tenha feito na sua vida. E eu vou te falar, viu, Paula, em qualquer outro lugar, um encontro dessa magnitude nunca é entrada franca. Ah, é, seria, né? Como é que... É. Quanta água, né? Exatamente. Depois de um acampamento, eu já começo a partilhar já, né, os desafios da Canção Nova. Depois de um acampamento, sempre tem muitas manutenções para serem feitas. Então, é uma semana pós-acampamento, grandes acampamentos, de grande desafio para toda a equipe da infraestrutura aqui da Canção Nova. Pois é, né? E lhe digo, um evento de altíssima qualidade, feito com todo carinho, com todo amor para você, tá certo? Então, se você estava pensando, se você vinha, se você não vinha, se você estava na dúvida, põe a dúvida de lado. E vem para cá. E vem para cá, mas vem depois de Sorrindo para a Vida, tá certo? Já vem. A gente reza aqui primeiro, vamos participar, isso. Vamos começar o nosso acampamento de oração aqui e depois você venha para cá. Ótimo. Já coloco à sua disposição a palavra de Deus que está no Evangelho de São Lucas, capítulo 10, versículos do 1 ao 12, Evangelho de São Lucas, capítulo 10, versículos do 1 ao 12 e depois de 17 a 20, aí a gente continua ali na frente, do 17 ao 20, tá certo? Combinado. Enquanto você vai marcando aí na sua Bíblia, Paula, rapidinho aqui, fazer um convite para aqueles que não conseguem estar num acampamento como esse. Nós vamos ter no nosso auditório São Paulo um aprofundamento de cura interior com o tema Por Cristo serás livre e alcançarás a graça que tanto necessitas.
será dos dias 11 a 13 de novembro. Mas não consigo ir para esse acampamento, fiquei sabendo agora, não consigo me organizar. Mas para o aprofundamento você consegue. De 11 a 13 de novembro, no Auditório São Paulo, vai começar na sexta-feira às 18 horas, terminando no domingo no horário do almoço. Será um fim de semana de oração, de palavra de Deus, de intercessão, celebração da Santa Missa, adoração ao Santíssimo Sacramento. Vamos nos abandonar nas mãos de Deus para que Ele faça em nós o seu querer. Muito fácil você fazer sua inscrição. Precisa, viu, Paula, fazer a inscrição, porque como é no Auditório São Paulo, as vagas são bem limitadas, viu, gente? Então você vai entrar em eventos.cancaonova.com, vai ali no mês de novembro e já vai ver ali o aprofundamento de cura interior. Faça a sua inscrição, reserve a sua presença. Reserve aí a sua vaga, né? Dado o recado, ô Val, vou receber você primeiro aqui nessa bancada linda, que hoje tem só gente querida aqui também. Ô Val... Diga-me. Bom dia primeiro, bom minha irmã. Bom dia. Você tá muito linda de laranja. E você tá linda de lilás com lavanda. Eu e a Val, assim, eu prefiro o laranja e ela prefere o lilás, das nossas cores preferidas, né? Quando eu bati o olho, eu falei, gente, a Paula Um abraço pro pessoal do figurino, né? Que hoje nos colocou aqui com essa roupa, né? Eu quero agradecer a todo o carinho ali da Rosinal, da Meg, do Camarim, que cuida da gente com tanto carinho. Mas, Val... Hoje, a loja Canção Nova tá com uma promoção tão bacana que eu não posso deixar de divulgar, né? Vamos divulgar? Vamos divulgar a família Canção Nova, porque vocês já perceberam que a gente está querendo distribuir, de fato, material de evangelização, não é? Fazer com que todas as pessoas tenham a oportunidade de adquirir. A gente estava no camarim com a Patrícia Coelho, que é musicista aqui também da comunidade Canção Nova, e a Paty, ela dizia assim, Val, quando eu soube que a minha irmã estava grávida, eu já comprei logo dois bores, porque eu queria que já a minha sobrinha tivesse os bores. Ela me disse que na ocasião ela comprou da medalha das duas cruzes e do nome de Jesus, mostrou pra gente as fotinhos e tudo mais. Mas o que eu quero dizer? Quero te dizer que esta é a oportunidade, meu querido e minha querida. De repente você já sabe alguém que está gestante, você quer adquirir os materiais de evangelização para presentear, é aniversário que está chegando aí na sua casa, na sua família, e você também quer dar algo de valor, de significado ou que também traz propostas de valores. Então, este é o convite para que você venha estar conosco, tá bom? Nós estamos aguardando você na nossa super promoção. Vem conferir conosco. Esse é o aquecimento da Black Friday, né? Mas aqui a gente está chamando de Black Week. Isso. Começou no dia 20, vai até o dia 24. E a gente tem frete grátis. Aí na tela da TV. Valeu, acima Rafael. Acima de 99. Gente, essa é a melhor. Porque ali na tela, vocês viram que é o seguinte... A gente está com 30% de desconto, principalmente nos vestuários. Vestuários, Márcia, olha então, lá. Tem vestuários com até 30% de desconto. Maravilha, além hein? disso, frete grátis a partir de R$99. Ah, pessoal, tem que aproveitar, né? Tem que aproveitar. Então corre lá, loja.cancaonova.com. Os materiais de evangelização que a gente já divulga aqui, que você já conhece. Mas dá uma navegada para você conhecer outros materiais. Te desafio a colocar lá no Busca, como a gente diz. Vai lá na lupinha, põe jovem, e aí você vai ver todos os materiais. Família, depressão, alimentação, nutrição. A gente tem material, gente, para todos os assuntos, para as várias ocasiões da vida. Então aproveite o frete grátis e também o descontinho que a gente está oferecendo para que você possa adquirir mais materiais de evangelização, contribuir com o projeto da Minha Almas e amar de forma concreta as pessoas à sua volta. Olha que bacana. Ótimo. E ó, você pode participar com a Val, né, hoje, pelo Sorrindo Pra Vida e arroba no Instagram, arroba Sorrindo Pra Vida. E quando você quiser também participar aqui com a gente, mandando seu testemunho, que faz toda a diferença. A Val daqui a pouquinho dá o endereço pra gente. Repete. Acho que é melhor você já dar agora. Ah, eu queria que você falasse o e-mail, Paula. Então eu vou arriscar. Sorrindo Pra Vida, arroba cancaonova.com. Ah, muito bem. É muito. Gostou, Márcia, da firmeza? Ah, bem. Tá bom. De primeira. Tá. Eu dei uma ameaçada porque eu tava esquecendo, né, gente? Mas
Tomei, né? Então, eu guardou aí, sorrindopravida@cancaonova.com. Esse tá fácil, né, Mari? Tá aí, gente. Cassiano, coisa boa encontrar Paula, você aqui. Bom dia! Deus bom é maravilhoso, dia. Deus é bom demais. Faz tempo que ele chegou, chegou primeiro que a gente. Tô desde ontem aqui. Como é que você fez pra chegar aqui, né? Você tá bem? Bom demais, graças a Deus. Eu melhor agora contigo, com a Val, com o Márcio, com o Sapo, esse povo maravilhoso, família Canção Nova. Ô Paula. Oi. Deixa eu mandar um beijão especial aqui, pode? Pode. Pra minha fofurice, posso mostrar minha fofurice? Nossa. Que ela tá fazendo aniversário hoje, gente. Que coisa mais linda. Ah, 13 anos, ó. Papai te ama, tá, filha? Que Deus gente, te abençoe. Que linda Catiele que ela completa tá. Hoje 13 anos de idade, graças a Deus, uma bênção uma de Deus na nossa uma vida. Mesmo. Um grande presente, ó. Ei, filho, ó, tá Catiele, aparecendo na televisão, Catiele. Apareceu na TV, os tios olha. Ainda capricharam. Aproximaram aí do celular pra mostrar essa lindeza da Patrícia e do Cassiano. Deus. Tá linda, né? Linda. Cresceu, hein? Esse o tempo, vai mais demais. Devagar, por pois favor. Pois é, acelera o tempo, muito acelerado, né? Mas bendito seja Deus. Bendito obrigado, seja viu? Deus. Cassiano está com a loja Canção Nova aí. Tô. Nossa, que camiseta é top, né, gente? O pessoal pode entrar na loja lá, já reservar a sua. Bom dia, maestro. Opa, bom dia. Eu não peguei trânsito, né? Por que será? Por que será? Porque eu cheguei às Porque 6 Porque você não tem cabelo comprido, meu senhor, né, Val? Você não tem cabelo comprido, você já vem direto pra cá. É porque ele tem a chave dos portões da Canção Nova. Pode ser, combinou aí com o pessoal da Liga. Uma vez falaram, uma vez tinha um negócio, tinha que usar uma pulseirinha aí pra entrar, né? No acampamento, quando eu fazia a parte do ministério. Aí, depois que começou a programação, eu perguntei para a pessoa, escuta, para que eu entrego a pulseirinha? Porque na hora que eu cheguei, não tinha ninguém. Ah, não acredito. Esse é o maestro, gente. Eu cheguei antes do cara que confere a pulseirinha, assim, entendeu? Esse é o maestro Sapo. É isso aí, bom dia. A Vamos chácara está cheia, a chácara está cheia. Do jeito que a gente gosta. Cheguei cedo, eu já encontrei muita gente. É do jeito que a gente gosta, né, Márcio? É. Servindo um cafezinho Obrigado. Aqui. Inclusive, quem tá vindo pra cá, dá uma visitada lá na padaria Vovó Josefa, né, Val? Por favor, vai não. passar bem, hein? Vai passar bem. Porque passar eu bem. Vou te falar, a padaria Vovó Josefa é uma coisa melhor do que a outra. Às vezes dá até medo de passar do lado. Eu entendi o medo do Márcio, gente. Comer mais do que deve, gente. Aquele bolo de laranja. Tudo é bom, tudo Como é que é chama aquela chipa? Olha ali. Carolina, Samanta, Paula, não sei. Isso é, nem sei o nome disso, mas eu sei que é bom. Não sei. Eu sei que tem açúcar, né? É, biscoitinho açucarado, delicioso. Eu entendi teu medo. Ai, a Val não tem medo da padaria Vovó Imagina, José. Imagina, claro que não. As minhas bochechas que digam. Mas isso é a TV, não é assim. Quando você me viu, tô só uma brincadeira. Ô, gente, dá uma conferida mesmo lá na padaria. Tá bom, porque você ajuda diretamente a Canção Nova na evangelização. Mas tem uns presentinhos aqui, olha só. Sério? Sério. Caderno, porque a gente aprendeu a estudar a palavra de Deus aos moldes do Monsenhor Jonas Abib, Padre Jonas da Bíblia. É um método. Ele nos ensina... É um método, né? A Bíblia no meu dia a dia. Exatamente. Ele nos ensina a rezar com a palavra de Deus e a fazer as anotações. Então tá aqui esta sacola maravilhosa. Nossa, tem pra todo mundo. Tem pro Sapo, passa aí do Sapo pra eu passar Já vou pra ele. Vai, né? Eu ia abrir pra mostrar. Não, pode abrir. Abre aí. Ah, então tá bom. Como vou é que abrir você a pensou? Sacola do Sapo, Sapo, dá licença. Você tava querendo entregar do Sapo já. Sem problema. Olha só, gente, vem o tá caderno. Obrigada. Aê. O caderno. Tem um tecinho. Com tecinho. É muito personalizado, né? Deixa eu tentar te feito, falar. Feito com carinho, São né? Miguel Arcanjo. Ela colocou Olha São Miguel. Olha só, que Foi coisa feito mais com colagens. Tá todo lindo, gente. Não quero dizer nada, acho que a Silvana ganhou um presente. Não, ganhou um presente porque ela precisa fazer as anotações dela no Sorrindo pra Vida, que ela assiste todos os dias. Ah, é verdade. Um beijo. Silvana, querida. Este é o do Sapo. Eu já vi o meu. Você tá já lindo viu o teu? Também, eu vi. Tá, Sorrindo pra Vida. Ah, então não vou Pronto. Nem mostrar, não. Quem Mas... mandou? Quem mandou? Boa olha, pergunta. Tá e aqui, a sacola ó. Aqui, gente, olha que chique. Olha o capricho. Deixa eu Foi a Kátia de Unaí. Toda ah, personalizada. Ah, verdade, a Kátia. O Cassiano sabe antes Mostra de lá. Olha aí, ó, que lindo. Que lindo Kátia mesmo. Mandou mensagem mesmo. Feito com muito capricho, com muito amor. Olha que bonito, Val. Tá Gostei. Lindo. Márcio, sorrindo gente ama, pra vida. É muita gente que ama levando... a canção. Levando...
Jesus. O do Cassiano tá cantando pra Jesus. Como é que ela adivinhou do Cassiano, né? Porque cada dia, às vezes, é um músico diferente. Ah, o Cassiano combinou com ela, aposta. Não é por nada, não. É parente, Cassiano? Não, não é. É uma querida. Aí, Cassiano, olha só, Paula Guimarães, o seu tá lindo também. Veio pra mim também. Olha essa cola, veio. Obrigada. Encantando corações, nossa. Ai, gostei. Felipe que o diga. Ah, eu adorei. E olha que gracinha. O meu tá também cantando corações, mas agora eu não vou nem dizer, porque depois que o Márcio completou, né? Ficou ruim pra mim. Pula essa parte, deixa eu mostrar o meu, cara. É verdade. Olha. Ô, Val, mas você encanta corações, para com isso. E olha aqui. Bonito de vocês. Eu achei bonito que ela fez igual eu faço com as minhas meninas. Pra não ter ciúme, ela fez quase todos parecidos, né? Mandou pra gente. Só colocou o nome. Tá lindo demais. Kátia, um beijo pra você. Kátia é uma guerreira. A Kátia, gente, uma vez ela veio, ela trouxe literalmente um caminhão de doações de coisas para o Bazar Canção Nova. Caminhão mesmo, a gente estava na pandemia. E ela falou tanto com o motorista do caminhão, tanto da Canção Nova, veio lá de Minas até aqui, que quando chegou o motorista, que é evangélico, fez também a contribuição. Gente, todo mês ele manda o comprovante também de se ajuda à Canção Nova. Que bonitinho. Isso deve ter já aproximadamente uns 2 anos, mais ou menos. Nossa, então, que bonito um beijo isso. Pra ela, pra ele. Ama muito a Canção Nova. E você ama a Canção Nova? A gente tá na reta final, povo de Deus! É isso, é bem lembrado, Val. Reta final do ano. E a gente precisa alcançar os 100% neste ano. Começando com o mês de outubro, ok? Então, Paula, boleto na mão pra gente mostrar pra todo mundo que tá em casa. A hora que você falou fim de ano, eu já peguei o boleto. Hoje é dia 21, gente. Ai, meu Deus, como esse tempo voa, né, Márcio? Poucos dias aí até o final do mês. Precisamos, sim, acelerar o passo e colaborar com a Canção Nova. Paula mostrando aí pra nós o boleto bancário. Para você que acompanha através da rádio, agora nós estamos mostrando o boleto. Você que é sócio evangelizador, com certeza já o recebeu na sua casa. Vai aí dessa vez o boleto duplo, não é? Separado ali pelas cores azul e uma cor vermelho, né? Marsala. Ou marsala. É, para distinguir... Bonina. Como é que é? Bonina. Em Minas bonina, Gerais essa cor é, né? Bonina. Para distinguir o boleto da manutenção, que é o azulzinho, que você já colabora todo mês... da sua colaboração extra nesse mês de outubro. Assim será, meus queridos, até o fim do ano, tá certo? Então será outubro, novembro e dezembro. Precisamos da sua ajuda. Precisamos que você dê essa força para a Canção Nova nesse finalzinho de ano, porque todos nós juntos, unidos, nós vamos conseguir fazer com que a Canção Nova alcance os 100%. Para a sua manutenção nas obras evangelizadoras. É, hoje é um dia muito importante para a campanha do Projeto Dai-me Almas, porque no final de semana, normalmente, né, as doações, a venda, por causa da nossa programação, porque nós optamos por evangelizar, a gente coloca no ar um acampamento maravilhoso que você vai ter, e nos intervalos você vê que vai diminuindo, né, esses lembretes a quem é sócio. Então, o dia de hoje é um dia muito importante para a gente refletir na segunda-feira, Márcio. Para que a gente não carregue, né, para os últimos dias, né, esse desafio do mês. Então, quem hoje puder fazer a sua colaboração para que a Canção Nova consiga honrar com os compromissos deste mês, né, faça isso que o Márcio falou. Tem o boleto da manutenção, mas quem não tiver boleto, ama a Canção Nova, quem não é sócio, todo mundo pode participar, né? Com certeza. Você que não é sócio pode ajudar também, não é? Entrando aí no site doação.cançãonova.com ou se valendo do QR Code que estava aí na tela para você, não é? Daqui a pouco a nossa direção coloca novamente o endereço então. doação.cançãonova.com e agora aí o QR Code, não é? Para que você possa já entrar ali no site e fazer a sua ajuda. Porque nós sabemos, Paula, que tem muitas pessoas de boa vontade que amam a Canção Nova, acompanham diariamente, mas ainda não tinham se associado, não é? Talvez faltasse o convite da nossa parte, né? Estou fazendo o convite para você. Agora não falta mais. Seja um sócio evangelizador, não é? Ajude, entre para a família oficialmente.
não é? Mas você que está fazendo aí as suas contas, se preparando para essa oportunidade, dizendo, Márcio, estou me organizando porque quando eu começar eu quero ficar fiel. Ótimo. Até você ingressar oficialmente como sócio, poderia nos ajudar? Nesse mês de outubro, no mês de novembro, no mês de dezembro, mesmo que você não tenha colaborado no resto do ano, poderia fazer essa opção de ajudar a Canção Nova? Como é que eu faço, Márcio? doação.cancaonova.com. Pronto. Ou, se você quiser, já anota aí a chave do Pix, né? Daqui a pouco vai ter também QR Code aí na tela para você. Foi. Endereço e QR Code, já tá certo? Mas... pix.doação@cancaonova.com. Guarda aí, olha, pix.doação@cancaonova.com. A coisa mais fácil que tem de guardar. Qual é o endereço? O Pix? pix.doação@cancaonova.com. Pix. Sabe qual é o endereço? pix.doação@cancaonova.com. Dá uma gaguejada. Então, olha aí, ó. pix.doação@cancaonova.com é a chave para você enviar sua doação pelo Pix. Hora de confirmar, dá uma olhada se está escrito lá. Rádio Canção Nova. Tá certo? Bom. Se estiver Rádio Canção Nova, é porque tá direitinho, é só confirmar. Ô Val, e não tem valor para ajudar, né? Pode ajudar com o que puder, né? Exatamente. Você ajuda com aquilo que você pode, mas nós estamos convocando toda a família Canção Nova. Atenção, família Canção Nova. Ninguém fica de fora. Vamos fazer esse combinado entre nós. Todos nós, de alguma forma, vamos colaborar. A gente já vai chegando com os nossos amigos, com a nossa família e fazendo a contribuição acontecer. Um sinal disso, o senhor Abimael, ele diz assim, a paz, meus irmãos. Meu nome é Abimael, sou presbítero da Assembleia de Deus. Minha esposa é católica. Ela contribui para a Canção Nova e eu assisto com ela, vocês, todos os dias. Com vocês eu entendi que de fato Deus é único. Inclusive, eu levo a minha esposa à missa e dou carona para os outros irmãos para que todos também possam participar. Deus não faz acepção de pessoas. Amém. Esta obra é de Deus. Então, por isso, eu também estou oferecendo minha contribuição no dia de hoje. Que maravilha, né? Não, gente, querida, os esposos estão de parabéns. Eu quero dizer para Márcio, para Cassiano e para o Sapo, vocês têm que acompanhar o ritmo. O ritmo desses ao esposos aí. Os esposos no dia de hoje. Ah. Porque a Sueli Comarim, ela disse assim, bom dia a todos. O Val, o meu esposo é o João. Então, oi, João. Ela diz assim, ele está enviando R$100 para ajudar aqueles que não entenderam o significado desta obra de Deus. A Canção Nova é a misericórdia de Deus para a nossa vida. Então, ele está enviando R$100 por aqueles que ainda não têm esse entendimento. Então, Val, deixa eu ver se eu entendi bem. Ele está enviando esses R$100 como a sua colaboração extra dos R$20 e... também por aqueles que não conseguem ajudar, não podem ajudar no momento, ou não compreenderam a importância do que é a obra Canção Nova. Então, exatamente. Ele fez por ele e por mais 4 pessoas. Exatamente. Tá de parabéns esse João, né? Olha, é assim, se você pode fazer um pouco mais, faça, porque de fato a Canção Nova precisa de você. E nesse testemunho você vai entender a importância da tua contribuição. Não tem valor estipulado, mas nos ajude, porque olha só como você alcança vidas. Val, eu gostaria de confirmar muitas verdades que já foram pregadas aí no programa Sorrindo para a Vida. Verdades proferidas pelo Márcio Mendes. Deus, de fato, agiu muito na minha vida. Há 3 anos, eu fui acordada com uma arma na cabeça no meu quarto. Um homem encapuzado me amarrou. Minha mãe estava suplicando a ele, pedindo piedade de nós. E eu também fui amarrada. Quando nos colocaram e nos empurraram para a sala, meu amado paizinho, que hoje já se encontra na Pátria Celeste, também estava amarrado. Por algo dificílimo para nós. Levaram muitas coisas em nossa casa. TV, celulares, notebook, perfumes e várias outras realidades, inclusive um dinheiro que nós tínhamos. Além de fugirem com o carro da minha mãe. Foi traumatizante. No outro dia, eu acordei e fui acompanhar o Sorrindo para a Vida. E aí vocês pregaram uma palavra, mas não quebraram nenhum de seus ossos.
e as minhas lágrimas foram de gratidão, porque de fato ali era Deus dizendo que Ele havia nos protegido. Reviraram tudo em nós, mas não conseguiram nos atingir. Deus abençoe, porque foi através da Canção Nova que o Senhor me libertou do medo e do trauma daquela noite. A Canção Nova tem sido nossa força. Deus abençoe a todos vocês que são esse canal de graça e de bênção. Realmente Deus protege seus ungidos, seus escolhidos e seus consagrados. E eu pude aprender isso com vocês. Glória a Deus, porque Ele está vivo e cuida de nós. Eu sou a Ana Paula, de Governador Valadares. Ana Paula, um abraço para você. Deus abençoe. E a gente pode dizer como tantos irmãos em Cristo nos ensinam. É por isso que eu ajudo a Canção Nova. E vou até mais longe. Não é? Ela não colocou isso aí, mas eu tenho certeza que foi, e se não foi, será. Deus, inclusive, restitui aquilo que é tirado de nós. Porque o que é nosso, conseguido com esforço e com suor, se nos arrancam aqui, Deus nos devolve lá na frente. E se nos tiram de um modo, chega de outro. E às vezes vem de outra forma, mas sempre vem. Essa é a experiência antiga do povo de Deus, minha gente. Quando eu digo antiga, é porque milênios, muito mais de 1000 anos, provaram que é sempre assim. Quem caminha com Deus, o Senhor não permite que se lhe toque naquilo que é essencial à sua vida, o seu sustento, como dizem os judeus, há uma palavra para isso, a segulá. A segulá, que é aquilo que Deus reserva de sustento material para a pessoa, ninguém pode mexer. Olha só. Se você tirar da pessoa aqui, ela volta lá na frente, porque Deus o garante. Deus é fiel. Então, meus amigos, é desse modo que nós avançamos com muita confiança. E amei o que ela disse aí, porque o mais difícil seria superar um trauma desse. Você ser acordado à noite com uma arma na cabeça, sua família inteira amarrada, sujeita a todo tipo de mal. Superar um trauma desse não é brincadeira, mas é uma das coisas que ela diz: superamos esse trauma. Amém. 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 Graças a Deus. E a gente, e nós estamos aqui também confiantes, né? Vocês vão amar a frase de hoje. Olha só, escute aí. É do Beato Pier Giorgio Frassati, né? Olha só, por suas forças, você nunca fará nada. Mas, se você tiver Deus como centro de suas ações, então sim, você alcançará o objetivo. Amém. Tá aí, né? Amém. Amém. Nós sabemos, nós temos um limite, né, Cassiano? Sim. Vamos até onde é possível, mas o impossível, Ele pode realizar. Amém, amém. Por isso que todos os dias nós precisamos contar com essa força de Deus, que é o Espírito Santo. Abra o teu coração, meu irmão, minha irmã. Deus quer falar contigo, Deus quer falar com cada um de nós. Peçamos essa graça sobre nós. Vem, Espírito de Deus. Sobre nós, reaquece os corações, em Ti vem com poder mudar a nossa vida. Espírito, vem, Espírito de sobre nós. Vem,
sarar as nossas vidas, vem sarar as nossas vidas, curar os corações, renovando os sentimentos, trazer luz às emoções, vem mudar as nossas vidas, novo rumo e direção, nos mergulha em águas puras, reaviva o carisma que há em nós. Vem, Espírito, vem, vem sobre nós. Vem, Espírito, vem, vem sobre Vem sobre nós, pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Evangelho de São Lucas, capítulo 10, versículos do 1 ao 12, depois do 17 ao 20. Enquanto você abre aí na sua Bíblia, manda um abraço para a nossa comunidade Canção Nova em Brasília. Canção Nova não para, viu, gente? Não para mais. É o acampamento acontecendo aqui. A gente já falando para você do aprofundamento que tem daqui a pouco. Em Brasília, nesse fim de semana, começando amanhã às 7h30, acontece uma conferência Mulheres como Maria, Femininas e Virtuosas. Um abraço para a nossa missão de Brasília. Você que deseja participar, entre em contato com a nossa casa de evangelização. Muito fácil, só você entrar na internet. Acha? Canção Nova de Brasília. Você tem ali todos os dados para entrar em contato e participar desta conferência. Lucas capítulo 10, versículos do 1 ao 12. E depois a gente continua ali no 17 ao 20. Diz assim a palavra de Deus. O Senhor escolheu outros 72 e enviou-os dois a dois à sua frente, a toda a cidade e lugar para onde ele mesmo devia ir. E dizia-lhes: a colheita é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi, pois, ao Senhor da colheita que mande trabalhadores para a sua colheita. Eis que vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias, e não vos demoreis para saudar ninguém pelo caminho. Em qualquer casa em que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele, senão ela retornará a vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador tem direito ao seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebidos, comei do que vos servirem, curai os doentes que nela houver, e dizei: o reino de Deus está próximo de vós. Mas quando entrardes numa cidade e não fordes bem recebidos, saindo pelas ruas, dizei: até a poeira de vossa cidade que se grudou aos nossos pés, sacudimos contra vós. No entanto, sabei que o reino de Deus está próximo. Eu vos digo, naquele dia Sodoma receberá sentença menos dura do que aquela cidade. Versículo 17. Os 72 voltaram alegres, dizendo: Senhor, até os demônios nos obedecem por causa de teu nome.
Jesus respondeu: eu vi Satanás cair do céu como um relâmpago. Eu vos dei o poder de pisar em cobras e escorpiões e sobre toda a força do inimigo. Nada vos poderá fazer mal. Contudo, não vos alegreis porque os espíritos se submetem a vós. Antes, ficai alegres porque os vossos nomes estão escritos nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. O Senhor escolheu outros 72 e enviou os 2 a 2 à sua frente, a toda cidade e lugar para onde ele mesmo devia ir. Gente, o que o evangelizador faz é preparar o caminho de Jesus. Porque a salvação vem de Deus. E só Deus pode salvar as pessoas. E só Deus pode salvar aquele ou aquela que você ama. Eu não sou o Salvador. E você também não é. A nossa parte é preparar o caminho, sabendo que vai chegar uma hora em que esta pessoa se encontrará com Jesus. Eu sei que tem muitas famílias, muitos pais, muitas mães que ficam angustiados porque os filhos não tiveram ainda o seu encontro pessoal com Deus. Minha gente querida, eu não fiz nada, nada para merecer o meu encontro pessoal com Jesus. Não fiz. E na minha família, não é uma família de pregadores, de pastores, de padres, em que a gente vivia a evangelização dentro de casa. Não era. Mas o Senhor, nosso Deus, nos ama e tem os seus olhos voltados para nós. O Senhor, nosso Deus, tem os olhos voltados para os seus. E quando eu digo seus, são seus filhos, são seus pais. Porque nós que somos filhos, também somos chamados por Deus a evangelizar os nossos pais. É, quando eu digo os seus, estou falando do seu cônjuge. Mas também daqueles parentes e também daqueles amigos que são mais próximos de você. Aqueles que você ama como carne da sua carne, como sangue do seu sangue. Deus olha para eles com amor. E o nosso dever, a nossa tarefa é preparar o caminho para Jesus. Mas é Jesus, nosso Senhor, que vai encontrá-los e salvá-los. Mas para isso é necessário que a pessoa receba o Senhor. Se abra para Deus. E essa é a nossa tarefa. De anunciar Jesus que vem àqueles que estão junto de nós. E olha o que nosso Senhor diz: a colheita é grande, mas os trabalhadores são poucos. Gente, a transformação não acontece porque a gente não trabalha na vinha do Senhor, nós não anunciamos o Evangelho. Nós achamos que a evangelização é serviço dos outros, que eu não preciso evangelizar, ou que eu não sei evangelizar, então por isso eu não faço. Olha, quando você tem uma colheita e o fruto está lá, é só ir buscar. Se você não busca, se perde. Tem gente se perdendo por falta da evangelização. E olha, é interessante, às vezes até dentro da própria Canção Nova, nós encontramos pessoas que ficam impressionadas com a quantidade de conversões, de graças que é derramado através da TV Canção Nova, da Rádio Canção Nova, dos encontros de evangelização. E nós que somos missionários, precisamos prestar muita atenção, porque nós corremos o risco de ser ignorantes da obra que Deus está realizando do lado de nós, aos nossos olhos,
Você já viu gente que não vê o que acontece na própria frente? Você já viu pessoas que participam de uma conversa e não ouvem o que foi dito? Às vezes a pessoa está na conversa e ela não escuta o que foi falado. Às vezes a pessoa tem uma cena acontecendo diante dela e ela não enxerga. Distraída. Porque está distraída, não percebe, não tem vigilância, não tem atenção, não tem foco naquilo que está acontecendo. E a gente pode ser um missionário dentro da obra de Deus, inclusive perseguindo pessoas por causa de simpatias e de antipatias. Porque eu não gosto do Cassiano, porque eu não gosto do sapo. Por que você não gosta do Cassiano? Não sei, o óculos dele não me desceu pela garganta. Vai comer um pão, vai lá visitar a vovó José. Não precisa comer o óculos do Cassiano, não é verdade? Não me desceu essa pessoa pela garganta. E, no entanto, nós deixamos de olhar que Deus não trouxe um ou outro para perto da gente para a gente simplesmente gostar ou desgostar. Mas porque aquela pessoa é essencial para a obra que Deus quer fazer. E por causa de gostinhos ou desgostinhos, nós nos colocamos contra gente que Deus escolheu. É um perigo. A gente repete, se Deus é por nós, quem será contra nós? Só que às vezes nós nos colocamos contra aquele que Deus é por ele. Deus é pela pessoa e a gente vai contra. Com isso eu não estou lhe dizendo que a gente tem que aceitar tudo que qualquer pessoa de igreja venha a fazer, não é isso não. É entender que existe ali naquela pessoa uma força da graça de Deus atuando, agindo. E olha, por que que a Canção Nova colhe tantos frutos? É porque as pessoas que estão dentro da Canção Nova são boas além da conta, são de uma qualidade melhor. Não é nada disso. Porque a Canção Nova acreditou na palavra de Jesus que disse, ide e evangelizai. Porque a nossa missão é levar a palavra de Deus por onde a gente passar. E quando a gente faz o que Deus manda, a gente colhe o que Deus promete. Quando você faz o que Deus te orienta, você recebe o que Ele te assegura. É preciso fazer para alcançar. Não é o que o Beato Giorgio Frassati diz aqui para nós? Por suas próprias forças, você não vai conseguir nada. Por suas próprias forças, você nunca fará nada. E não é fazer a gente faz. É fazer com resultados, é fazer com eficácia, é conseguir o objetivo. Por suas próprias forças, você não vai conseguir nada de expressivo. Nada que valha a pena. Mas, se você tiver Deus como centro de suas ações, se você tiver Deus como centro de sua vida, se você tiver Deus como centro de sua família, então sim, aí sim, você vai alcançar o objetivo. Nós precisamos levar Deus para todos aqueles que o Senhor colocou à nossa volta, porque tem muita gente para ser trazida pelo Senhor. E o que falta, por vezes, é um convite. Olha, quanta gente não assiste a Canção Nova porque ninguém nunca falou para a pessoa. Quanta gente nunca foi a um grupo de oração porque nem sabia que podia. Achava que para ir tinha que ser convidado e faltava quem convidasse. E olha, a tentação é tão diabólica que põe vergonha na gente de convidar uma pessoa para um grupo de oração. Você concorda comigo que é inexplicável, inexplicável, a gente ter vergonha de dizer, estou indo para o grupo de oração, vamos comigo? Ter vergonha disso? Ai, amanhã eu vou à missa, nós poderíamos ir juntas. Ter vergonha disso?
E é interessante, a gente não tem vergonha de bater boca com as pessoas, a gente não tem vergonha de fazer coisa errada, a gente não tem vergonha, às vezes, de mentir, a gente não tem vergonha de ser vista em lugar que não deveria estar, mas tem vergonha de dizer, vamos à missa amanhã? Vamos comigo para um grupo de oração? A gente desagrada os nossos filhos, muitas vezes, por um procedimento incorreto, pela grosseria, pela má educação, mas a gente que é pai, mãe, pela má educação, e a gente, olha, às vezes é injusto com os próprios filhos, mas acha que vai pegar mal, que a gente vai incomodar se a gente convidar os nossos filhos para irem à missa conosco ou dizer para eles, amanhã nós vamos todos em família à missa. A gente tem que ter vergonha de outras coisas, gente. A gente tem que tentar não incomodar com aquilo que é mal. Não em puxar os nossos para aquilo que é bom. Porque tem pessoas que se perdem dentro da casa da gente, porque a gente nunca foi capaz de anunciar para elas o amor de Deus por elas. Ou anunciando, não testemunhou. Ou disse uma palavra de bem, mas não disse uma palavra de Deus. E tem uma grande diferença entre uma palavra de bem e uma palavra de Deus. Qual é a diferença, Márcio? A palavra de bem é dita por força própria, por suas próprias forças, você nunca fará nada. Mas se você tiver Deus como a força da sua vida, o centro de suas ações, o motivo pelo qual você faz tudo, a raiz de tudo que você fizer, aí sim, a salvação acontece para os seus. Porque olha, quantas vezes a gente se coloca até para ajudar os nossos de maneira tímida, desprovida de convicção, desprovida de força. Porque o que nós fazemos, fazemos por conta própria, porque pomos Deus de lado. Não, a colheita é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao Senhor da colheita que mande trabalhadores para a sua colheita. E olha Jesus dizendo para cada um de nós, porque evangelizar não é uma tarefa só da Canção Nova. Eu sou leigo igual a você. Sou casado, sou pai de família, tenho contas para pagar, tenho desafios diários também na educação dos meus filhos, nos meus compromissos conjugais com a minha esposa. Vivo tudo que todo mundo vive. As mesmas dores, os mesmos enfrentamentos, as mesmas dificuldades, as mesmas alegrias. E talvez alguém pergunte, eu vejo você pregando aí no Sorrindo para a Vida, pregando tão bem, por que que você não foi ser padre? Porque quando eu estava pensando em ser padre, o Espírito Santo colocou no meu coração uma convicção de que muitos homens se desculpavam em não ser inteiramente de Deus, porque achava que ser de Deus assim, sem medida, era coisa de padre. E que era preciso que leigos casados também testemunhassem que é possível ser inteiramente de Deus. É possível. Eu sou um leigo como você. Mas lá atrás, chamado por Deus a dedicar a minha vida à evangelização, como tem pessoas que são chamadas por Deus a dedicar a sua vida a uma empresa. Você sabia que também é uma vocação? A uma profissão. Tem gente que foi chamado por Deus para ser médico. E eu poderia dar aqui inúmeras outras sugestões, que não vale a pena porque já foi claro o suficiente. Mas lá atrás, Deus me chamou para deixar os meus estudos que eu estava concluindo, a carreira na qual eu estava, linda, apaixonante a carreira na qual eu estava,
que eu deixei, porque Deus me chamou para dedicar toda a minha vida à evangelização. Nós que somos leigos, que, quando diz leigo, significa que não é padre nem é freira. Você é padre? Não. Não. Você é freira? Não, então você é leigo. E leigo não é aquele que não sabe das coisas, tá? Porque se um leigo se dedicar, o padre vai ter que tomar cuidado, porque senão ele vai pôr ele 10 vezes no bolso, em termos de conhecimento. Não é? Então, o leigo não é aquele que não sabe das coisas. Tem que estudar. No que dizemos aqui dentro da igreja, leigo é aquele que não faz parte do clero. Nós que somos leigos, nós somos chamados por Jesus a evangelizar. Esses 72 que foram enviados, muitos deles eram casados e tinham filhos. Porque está na hora de todos nós irmos buscar aqueles que estão perdidos sem Deus. E às vezes tem gente perdida dentro da nossa casa. Eis que vos envio como cordeiro no meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias. Não vos demoreis, não perca tempo pelo caminho. Está escrito aqui, ó. Não demoreis para saudar ninguém pelo caminho. Porque não perca tempo com baboseira pelo caminho. Gastando inutilmente o seu tempo, porque todo o tempo que nós temos é precioso. Quando a gente começa a fazer conta de que o tempo que a gente joga fora poderia operar pela salvação de uma pessoa, gente, passa a ser até angustiante a gente jogar fora o tempo que a gente tem. Eu tenho que organizar a minha vida de maneira que eu possa produzir o melhor possível para o evangelho, para a evangelização. E isso também contempla a gente descansar, porque doente, desvalido, arrebentado, não é? Destruído, você também não faz nada, não é? Sem Deus, o que você produz é nada, mas se você destruir o seu corpo, se você não souber usá-lo com sabedoria, também para Deus vai fazer falta você, não é? Então é ter sabedoria de aproveitar bem o nosso tempo. Tempo para descansar, descansar. Tempo para conviver com a nossa família, conviver e bem com a nossa família. De maneira alegre, de maneira festiva, de maneira boa, de maneira santa. De maneira a educar para o bem os nossos filhos. De dar testemunho de como se pode ser uma boa pessoa, um bom amigo, um bom vizinho. Não é? Isso é possível, vamos fazer bem. Mas aproveitar também o nosso tempo com sabedoria para levar Deus a quem precisa. E diz aqui a palavra, em qualquer casa em que entrardes, dizei primeiro, a paz esteja nesta casa. Isso aqui eu aprendi. Porque no começo eu tinha vergonha. Chegar na casa da pessoa e dizer, a paz esteja nesta casa, ninguém faz isso. Agora, a gente tudo... Agora eu faço. Se os outros não fazem, problema deles, porque para mim a palavra de Deus ela é para ser vivida. Então, quando eu entro numa casa, a primeira coisa que eu faço, eu abençoo aquela casa, eu abençoo aquela família, eu peço a Deus que a paz repouse naquela casa. E é interessante, se aquela casa estava sem paz, ela passa a ter paz, a não ser que aqueles que ali estão recusem esta paz. Porque olha, se ali morar um amigo da paz, não é nem uma pessoa convertida, não é nem uma pessoa de Deus, é uma pessoa de coração aberto para a paz, um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele, senão ela retornará a vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador tem direito ao seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade, fordes bem recebido. Isso aqui, olha, é muito importante para mim. Porque às vezes a gente deixa de fazer certas coisas para quem a gente tem intimidade e faz para quem a gente desconhece. Tem coisa que a gente tem dificuldade de fazer mais com quem tem intimidade conosco do que com um estranho. Muita gente que aprendeu a rezar com outro começou rezando com gente desconhecida, porque se sentia tímido, envergonhado de rezar com um amigo, de rezar com a mulher, com o marido, com os filhos. Mas aí, olhando essa palavra, veja, quando entrardes numa cidade e fordes bem recebido,
Quem é que te recebe bem? Por vezes são seus amigos. Quando fordes bem recebido, curai os doentes que nela houver. Há uma força de cura reservada por Deus para os nossos bons relacionamentos, para aquelas pessoas que nos acolhem, que acreditam, que confiam em nós, que nos amam e que nos recebem bem. E nós precisamos curar estas pessoas no Espírito Santo, curá-las em Deus e dizer para elas a verdade. Ontem, antes de preparar ali o Sorrindo para a Vida, esta palavra me veio para uma pessoa. E eu fiz questão de entrar em contato e dizer: é uma palavra de Deus para o seu filho, que a graça que ele tanto necessita está próxima. Está, gente, vai chegar. E o que eu disse a um amigo ontem, eu digo a você: Deus está mais próximo de você do que você imagina. E aquilo que você está buscando em Deus não tardará a chegar. Com confiança, com coragem, vamos para frente, porque o reino de Deus está próximo de nós. Deus está próximo de nós. E o Senhor envia os apóstolos, os discípulos, para levar esta palavra. E depois de terem evangelizado, os 72 voltaram alegres. Porque existe uma alegria transbordante na evangelização. Porque quem evangeliza vê a graça de Deus acontecer. Você não pode ficar fora. Não pode se privar desta alegria. E eles diziam: Senhor, até os demônios nos obedecem por causa do Teu nome. Porque onde eles pregavam a palavra, às vezes a pessoa estava oprimida pelo diabo. E o diabo era obrigado a se retirar. Libertações aconteciam. E Jesus respondeu: enquanto vocês estavam evangelizando, eu vi Satanás cair do céu como um relâmpago. Eu vos dei o poder de pisar em cobras, escorpiões e sobre toda a força do inimigo. Para aquele que leva a Deus, nada vos poderá fazer mal. É maravilhosa a obra evangelizadora, maravilhosa, mas essa ainda não é a nossa maior alegria. A nossa maior alegria é que um dia a gente vai estar no céu. E quando nós vemos esta palavra, há um risco da gente pensar assim: como eu queria estar entre 72. Como eu queria ser um desses escolhidos por Jesus. Uai, quem te disse que você não é? É que a gente tem um melancolismo, um saudosismo de algo que a gente não viveu. A gente quer estar na experiência do outro. E por causa disso a gente abre mão da nossa experiência que Deus quer nos dar hoje. Porque Ele pode nos dar a mesma experiência que deu esse 72. Então eu não preciso me lamentar dizendo assim: ah, se eu tivesse estado lá. Gente, quando nós tomamos a palavra de Deus nos dá uma graça chamada fazer memória. E fazer memória é mais do que lembrar. Há um termo específico, muito utilizado pela espiritualidade da Igreja do Oriente, que é anamnese. Anamnese é uma lembrança alegre que torna o passado ainda mais presente do que quando ele foi vivido. Repito para você, o que é anamnese, Márcio? É uma lembrança alegre que torna o passado ainda mais presente do que quando ele foi vivido. Você já viu que tem coisas que a gente vive que ganha volume dentro de nós? Tem coisas que acontecem conosco e elas vão desaparecendo. E tem coisas que acontecem conosco que vão ganhando força. Igual, por exemplo, uma pessoa faz uma coisa boa para nós. Aquilo gera em nós gratidão. E essa gratidão cresce, às vezes, a um ponto da gente fazer por esta pessoa um bem muito maior do que o que ela fez para nós.
Porque aquilo que foi vivido no passado se avolumou e tomou proporções gigantescas dentro de nós. Então, uma lembrança alegre, ela pode se tornar mais presente do que quando aquele evento foi vivido. Então, para eles, isso era um acontecimento físico. Mas para nós é um acontecimento no Espírito Santo. Essa graça, essa unção e esse envio é um acontecimento no Espírito Santo, não está preso no passado. O Senhor quer nos dar essa mesma força que obriga até mesmo o demônio a se sujeitar a nós, a mim, a você. Você não gostaria de receber de Deus essa graça, essa unção e essa força? Gente, preste atenção, Nossa Senhora gerou Jesus pelo Espírito Santo. Não houve colaboração de um homem. Foi a única mulher que ficou grávida pelos ouvidos. A palavra que entrou no seu ouvido, cheia de Deus, com a anuência da sua vontade, com a adesão de Nossa Senhora, engravidou Nossa Senhora. Mas para gerar Jesus no seu ventre, primeiro ela precisou aceitá-lo e gerá-lo no seu coração. Nossa Senhora gerou Jesus pelo Espírito. E Jesus diz isso para você entender bem uma frase de Nosso Senhor que muitas vezes é mal interpretada e utilizada por gente que não gosta de católico. Jesus diz assim: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Jesus não estava desfazendo de Nossa Senhora, não. Ele estava colocando as coisas nos seus devidos lugares. Quem é minha mãe e meus irmãos? Todo aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Ela é, Jesus falando de Nossa Senhora, ela é quem ela é na minha vida, não é porque ela me gerou simplesmente no seu ventre, mas porque ela fez a vontade do meu Pai. Escolhida. Porque ela é inteiramente de Deus. Jesus falando dela, chamava de mulher, essa mulher é o que é, porque ela faz o que Deus quer que ela faz. E antes de me gerar no ventre dela, eu fui gerado no seu coração, ela me amou e me aceitou. A exemplo de Nossa Senhora, ouvir e obedecer a Deus faz Jesus nascer no nosso coração. Você quer que Jesus nasça dentro da sua casa? Talvez alguns digam assim: Márcio, falta a presença de Deus dentro da minha casa. Você quer que Jesus esteja presente dentro da sua casa? Então eu repito, ouvir e obedecer a Deus faz Jesus nascer no nosso coração. Você mora onde? Porque onde você estiver, Deus estará com você. Olha, para cada homem, para cada mulher, para cada ser humano, o princípio da vida é aquele a partir do qual Cristo foi imolado por esta pessoa. Mas Cristo foi imolado por este homem, por esta mulher, no momento em que ele reconhece a graça, quando ele se torna consciente da vida que lhe foi dada por aquela imolação. Sabe, Jesus atualiza o seu sacrifício de cruz salvador e redentor na vida de uma pessoa quando ela toma consciência e aceita que ela foi salva por Deus. E para isso acontecer é necessário o quê? Quem anuncie, quem evangelize, quem diga para esta pessoa: Cristo morreu por você, deu seu sangue para que você não seja escravo desta opressão que te abate. E no momento em que a pessoa toma consciência disso e assume isso, ela se levanta. É preciso que haja quem anuncie. É preciso que haja quem escute e aceite. No momento em que a pessoa toma consciência que Jesus veio e deu a vida por ela na cruz, uma vida nova começa para ela naquele momento. Então eu quero fazer uma perguntinha para você. Quem é Jesus para você? Você tem consciência do que Ele fez para que você pudesse ter uma vida nova? Hoje, nesta manhã, você pode ter uma vida nova, por
porque Jesus deu a vida dele para que isso se tornasse possível. E Jesus enviou esses 72 para preparar corações onde nosso Senhor precisa nascer, como Ele me envia a mim e envia a você. E enviou os dois a dois à frente de cada cidade e lugar onde Ele próprio devia ir, diz aqui a palavra. São Gregório Magno, ele explica isso. São Gregório Magno, ele escreve que os envia dois a dois, porque menos que entre dois não pode haver amor. Olha como é importante no nascimento de uma família dois. Olha porque Deus escolheu marido e mulher para fundar uma família. Porque toda família deve ser ancorada sobre o amor. E o amor é aquilo pelo qual os homens, as mulheres, as pessoas poderão reconhecer que nós somos discípulos de Cristo. Como é que alguém reconhece que a gente é de Deus? Pelo amor que existe no nosso coração. E olha, isso se aplica a todos, mas de uma maneira especial para dois tipos de pessoa. Preparado? Preparado. Se aplica a todos, mas em especial para dois. Sabe quem? Pai e mãe. Você que não sabe como evangelizar seus filhos. Você que não sabe como trazer de volta para casa o seu filho que foi embora, que partiu. Você que não sabe como alcançar o coração desta filha que se perdeu. Aqui está o segredo. Porque se pai e mãe já não podem fazer mais nada para ajudar os seus filhos na fé, já fariam muito, muito, se olhando para eles, os filhos pudessem dizer entre si: veja como o papai e a mamãe se amam. Você quer curar seus filhos? Minha querida, se reconcilie com seu marido. Você quer curar seus filhos? Meu irmão, você que tem até dificuldade de falar do que está acontecendo com a sua filha, com o seu filho, você que foge, esse assunto machuca você. Quem olha pensa que você não está ligando. Mas não é que você não está ligando, é que isso dói dentro de você. Você quer que Deus dê conta do que você não está dando conta? Faça as pazes com a sua esposa. Reconquiste o amor entre vocês, vocês dois. Comecem a se amar de novo se o amor tinha acabado. Aumentem o amor se ele estava pouquinho. Põe a chama do fogão no máximo. Acende de novo a chama. Talvez isso tudo vá começar com um pedido de perdão. Vá, tá valendo. Olha, não vou fazer por mim, vou fazer pelos meus filhos. Tá valendo. Não importa qual seja a justificativa, a motivação, o motivo, não importa. Tá valendo. É por amor aos seus filhos. Começa fazendo as pazes. Põe esse sorrindo para a vida para seu esposo assistir. Põe esse sorrindo para a vida para sua esposa assistir. Como um recomeço, para entender bem. E um olhando para o outro diga: vamos tentar. Vamos começar pelo respeito entre nós. A gente começa se perdoando. Vamos nos tratando com respeito. Respeito é voz baixa para falar. Delicadeza no trato. Com licença, por favor. Muito obrigado, me desculpe. É um gesto de carinho. Vai mudar a sua casa. Os seus filhos vão querer saber o que está acontecendo. Quem está longe vai voltar. E quem está dentro vai se abrir para o amor de vocês. Só tem um jeito de você saber. Aceita o desafio. Põe as mãos sobre o seu coração. O amor é de Deus. E isso explica porque onde quer que haja um pouco de amor verdadeiro, ali Deus é sempre anunciado. O amor de vocês vai evangelizar os filhos de vocês. Se você não tem filhos, se você não tem filha, se você ainda não se casou, aprenda agora como eu tive que aprender para um dia isso dar fruto no seu casamento. O amor entre vocês dois vai evangelizar os filhos de vocês, porque a primeira evangelização começa dentro das paredes da casa.
A um jovem, Jesus disse: vai, vende tudo que você tem e depois vem e segue-me. Mas a um outro que queria deixar tudo e seguir Jesus, talvez você quisesse deixar tudo e seguir Jesus, vir para a Canção Nova e você se lamente que você descobriu isso tarde demais. Mas deixa eu lhe dizer, a um outro que queria seguir Jesus, deixa tudo, Jesus não permitiu. Sabe o que Jesus disse para ele? Vai para tua casa, para junto dos teus, e anuncia-lhes tudo o que o Senhor fez por ti em sua misericórdia. Se você não sabe pregar como os apóstolos, conte para sua casa, conte para os seus vizinhos, conte para os seus filhos tudo o que Deus tem feito por você em sua misericórdia. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus. Aonde mandar eu irei, seu amor eu não posso ocultar, quero anunciar para o mundo ouvir que Jesus é o nosso Salvador. Nosso Salvador, diga mais uma vez isso. Aonde mandar eu irei, na sua casa, na sua família, seu amor eu não posso ocultar, quero anunciar para o mundo ouvir que Jesus é nosso Salvador. E aqui na Canção Nova, a TV Canção Nova, a Rádio Canção Nova, é diferente. Não é só nós aqui que temos que agir, você em casa também, você também faz parte. Então nós aqui não vamos perder esse momentinho de oração. Eu, Cassiano, Márcio, vamos ajudar você a rezar e vamos rezar também. E você agora se coloca aí aonde você está, porque o Senhor visita todos nós. Basta um coração aberto. Seu coração está aberto? Diga para você mesmo: eu abro o meu coração, Senhor. Eu abro o meu coração para que o Senhor realize a obra que o Senhor quer realizar no dia de hoje, na minha vida. Que eu tenho consciência, Senhor, porque aquilo que o Senhor realizar em mim refletirá na vida dos meus, daqueles que são mais próximos. E você vai viver isso agora. Deixa a graça de Deus entrar. Você não é apenas um telespectador. Você não é somente um ouvinte, um internauta. Você é filho e filha de Deus, escolhido. E o Senhor agora vai chegando com a tua palavra. Ele escolheu naquela época, lá nesse capítulo 10 de Lucas, outros 70. Hoje somos nós. Você é o escolhido. Se nunca você ouviu falar isso, você é escolhido. Márcio foi lembrando aí, não existe só o sacerdote escolhido, mas o sacerdote que está me assistindo agora, relembra aí, você é um escolhido. Você bispo, eu sei que nossos bispos queridos nos acompanham, o Senhor é um escolhido. Mas você também, casal, casada, né? Casado. Você é um leigo escolhido. Você solteiro, solteira. Você filho de Deus. Então é para todos nós. Obrigada, Senhor. Agradeço o Senhor porque você é escolhido para semear a palavra de Deus, testemunhar com coerência. Obrigado. Isso é um desafio para todos nós. Para todos nós. Fácil é falar. O duro é viver, né? É colocar em prática. Mas aí nós podemos, nesta manhã, Deus nos dá essa oportunidade de fazer uma pequena revisão aí. Será que eu estou vivendo o Evangelho? Será que eu estou sendo testemunhas de Deus na minha casa, para aqueles que são meus? Qual o tom de voz você tem usado aí na sua casa, na sua família? Ô Paula, me lembrei, enquanto você rezava, sabe de quem? Madre Teresa de Calcutá.
Ela tem uma frase linda que ela diz assim: não devemos permitir que alguém saia da nossa presença sem se sentir melhor e mais feliz. Amém. Pensa se ela falasse não, né, para escolhida, porque ela foi uma escolhida, né, com certeza. E é isso, Val, todos nós podemos fazer a diferença no dia de hoje. É verdade, essa frase de Madre Teresa é forte que o Cassiano trouxe. A gente não pode permitir que ninguém saia da nossa presença melhor e mais feliz. Que o Senhor nos dê essa graça, não é? Que aqueles que estão ao nosso lado, ao se retirarem, possam ter feito essa experiência de aprimorar a vida, de crescer em Deus, sair feliz, não é? Espero que você, ao terminar este programa, você esteja melhor e mais feliz, tá bom? Obrigada a todos que rezaram com a gente, muito obrigada mesmo. Tem muita gente aí, Val? Muitíssima gente aqui na Canção Nova. Na chácara. Na chácara. Olha, a caravana de Irará, na Bahia, gente... Retirolândia, na Bahia. É o nome da cidade. Será que fazem retiro? Deve ser. É a terra dos retiros. Dos retiros. É, faz retiro. 92 pessoas aqui na caravana. Um beijo pra vocês. A Faustina, ela é do Jardim Brasil, no estado de São Paulo. Ela deixou várias coisas aqui também pra ajudar a Canção Nova no bazar. O Mário... Nossa Senhora, é isso mesmo, gente? Acho que é Mário? Mostra aí pro Mário. Mário, Irará. Ele deixou aqui também pra gente, ou Maria, né? Várias roupas pra ajudar no Bazar Canção Nova. Caravana de Bueran... Ai, meu Deus. Aqui hoje é dia, hein, Val? Ajuda muita aí, Val. Gente. Caravana de Buerarema. Buerarema, um beijo. Buerarema. Buerarema, é um nome diferente. Itabuna, é Bahia. Ah, é Bahia. Caravana de Buerarema e Itabuna. Tem beijo baiano na Canção Nova. Deixaram várias doações para o bazar, obrigada, Márcio. Para o santuário. Teve aqui essa doação, olha, no valor de R$10. Enfim, quero agradecer a todos. Peço a compreensão, não dá para a gente falar o nome de todo mundo, mas eu agradeço de coração sincero a contribuição, tá bom? Muito, muito obrigada mesmo. Como a Tânia, a Ana Xavier, Vera Lúcia, Denise, Leonardo, Lucy, a Lili Marli e tantas e tantas pessoas que já foram mandando aqui o comprovante para ajudar a Canção Nova nesta meta de 100%, né, da evangelização. Foi muita gente mesmo, tá? Tô representando nesses nomes que eu falei, mas que agradeço. Que bom, né, gente querida? Teve uma pessoa que ela disse assim: Val, não fale o meu nome, mas a minha mãe, ela estava com um sangramento fortíssimo. Eu rezei, pedi a Deus que desse o livramento, que pensávamos até que era câncer. E pelo livramento que o Senhor nos concedeu, ela enviou mais de R$600, porque ela falou assim, era o que nós já estávamos previstos com os exames da próxima endoscopia. Ela foi dizendo ali, ela falou, então eu estou enviando porque eu sei que foi a Canção Nova que me ensinou a rezar. E tantas pessoas com doações no valor de R$10, R$15, muito obrigada. E aqui eu já trago um testemunho, eu dei uma resumida, tá, minha amiga? Ela foi contando aqui com tantos detalhes para deixar claro o livramento de Deus. Ela fez uma experiência, Márcio, com a medalha das duas cruzes. E ela conta aqui para nós. E ela disse assim: Val, sei que meu testemunho é grande, pode resumir, mas eu queria que você entendesse direitinho tudo o que aconteceu. Então, primeiro já vou fazer a introdução. Ela já tem 3 filhos, pedi a Deus a graça de engravidar e Deus concedeu a ela a graça do 3º bebê. Só que quando ela foi fazer a ultrassom, a primeira ultrassom já identificou uma formação do bebê ali no ventre dela. E na segunda ultrassom, foi diagnosticado com mega bexiga fetal, que refere-se a uma bexiga urinária com muita anormalidade e ela é grande, que já pode ser inclusive observada na ultrassonografia. E ela foi dizendo, ela falou, Val, em cada 1.500 gestações, normalmente é um caso. E o meu bebê estava se enquadrando nesse quadro, foi dizendo de toda a distância onde ela estava. Mas, por fim, ela disse assim, chegou o momento do nascimento. Tive um sangramento com 35 semanas, tive que viajar 6 horas até o local onde podia ter apoio para o meu bebê. E quando cheguei lá, a médica olhou nos olhos e disse assim para mim, você sabe que, de fato, a situação do seu bebê é muito grave. Porque além desse problema na bexiga, ele não tem os pulmões. Ele vai viver cerca de 15 a 20 minutos no máximo, se chegar a nascer. Deus abençoe você, a médica dizendo, né? Mas é o que nós podemos dizer. E ela falou, Val, naquele momento eu fiz como ouvi várias vezes o Márcio Mendes dizer.
Eu tentei rezar o Pai Nosso e Ave Maria e eu nem lembrava como rezava. Então eu comecei a repetir a palavra de Deus, porque se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei. Fui dizendo o nome de Jesus, pedindo que o Senhor pudesse alcançar o meu filho naquela hora. E graças a Deus, meu filho nasceu. Ele não tinha nenhum daqueles problemas, tinha sim uma má formação, mas tratável. Não era questão da bexiga e os pulmões, graças a Deus, maravilhosos. Não precisou de incubadora e nem mesmo de oxigênio. E eu quero dizer que a Canção Nova é que me ensinou a rezar. Por isso, como tantos irmãos, eu posso dizer... É por isso que eu ajudo a Canção Nova. Que espetáculo, é uma graça ao alcance de todos nós. Quando nós vamos caminhando com Deus, situações maravilhosas fazem parte da nossa vida. Muitas dolorosas, muitas difíceis, mas nós vamos vendo em cada dificuldade um verdadeiro milagre, porque Deus livra, Deus abre portas. É, mais do que a gente assistir, ver-nos sorrindo para a vida e até querer, né? Esses documentos e o e-mail e dar print no Instagram porque está lá para poder enviar para outras pessoas. Mais importante do que ser um espectador é ser testemunha. Testemunha, viver. É fazer experiência. Deus tem graça para a sua vida. Ah, eu achei... Confia? Confio. E essa equipe está tão ligadinha, Val, que enquanto você lia, a nossa equipe já colocou a frase ali para que todos possam repetir no dia de hoje, porque se uniu a mim... Eu o livrarei e o protegerei. Promessa de Deus, né? E que se cumpre para um bebê que desde o primeiro ultrassom... Tem foto aí? Tem fotinho dele aqui. Ai, desde o primeiro ultrassom. Vamos ver o milagre. Vamos já ver o milagre. Já estava ali, olha. Olha ali, Márcio. Ai, e tá no colinho. Tá no colinho do Cauã, o irmão mais velho. Ele é o Rafael, o bebezinho. Será que esse Cauã gosta do irmãozinho? Ah, já apaixonado ali. Já dá para ver. A gente agradece a Deus pela Canção Nova. Graças a Deus, nós podemos evangelizar, poderíamos estar aqui testemunhando somente entre nós, mas Deus quis nos dar um desafio maior, manter o sistema Canção Nova de comunicação para chegar o sinal até a sua casa. Está valendo a pena? Quero mostrar o resultado do projeto da Imealmas até o dia de hoje. Nós atingimos os 56%, subimos de ontem para hoje 2%. É aquela semana mais dura, né, Márcio? Está faltando 44%. Vamos aí, atenção aos próximos passos. 7 dias úteis, 6,2% ao dia. Temos o dia de hoje para a gente dar uma virada aí na campanha. Temos o dia de hoje, temos uma família corajosa, né? Muito corajosa. Que abraça com a gente essa causa. Temos esse acampamento de oração maravilhoso aí. Muita gente, com certeza, trazendo seus donativos, trazendo seus cofrinhos generosos. Muitas pessoas que vão acompanhar esse acampamento de oração vão compreender a importância da Canção Nova no ar e vão ajudar. doação.cancaonova.com. Faça a sua doação. Olha, anote, guarde aí, tire uma foto da tela para você usar o endereço. doação.cancaonova.com, tá certo? E depois mande para nós aqui o seu testemunho de que você ajudou. Obrigada, Márcio, pela sua presença. Muito obrigado. Valeu, Val. Valeu, fim de semana dá para ajudar, hein? A gente está contando com você. Obrigada a todos que estão aí usando o boleto, boleto da manutenção, boleto extra. Anote aí. Obrigada, Cassiano. Ah, eu que agradeço. Bom final de semana. Para você também, para todos nós. Parabéns para sua pequena lá, obrigado, linda. Querido. Obrigada, Maestro. Vamos encerrar com música, Lu? Vamos. É isso? Bom final de semana, Márcio. Para todos nós, Val. Vamos lá, acompanhe o acampamento de oração. Vamos em frente. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor.